eu pergunto a vocês: tem quem aguenta? Tem quem aguente um negócio desse? Tem quem aguente, pelo amor de Deus? Tem quem aguente um negócio desse aí? Estresse pra minha vida. E a foto, mãe? Tira a foto, mãe. A mãe tá tirando foto. Que linda! O seu pai não te deu comida? Não. Não me deu. Nada de comida? Não. E agora? Ele não me deu nem. Nem da mãe.